galera do meu canal! Hoje eu tô aqui com eu mesma, né? Eu chamei minhas amigas porque meu vídeo de hoje, ó, não repara que eu tô cabelo amarrado, né? Vai ser fazendo slime. É um colorido, eu botei corante dentro. Aí eu tô fazendo aqui espuma. Vamos fazer espuma. Aí pra fazer slime tem que fazer espuma também, né? Tem que balançar bem muito mesmo. Até ela espumar bem muito, né? Então eu vou botar agora um pouco de cola. Um pouquinho só. Tá bom. Agora, uma dica para ficar bem boa, tá? É uma dica, não é só uma coisa não, que eu tenho vários slimes. Eu vou mostrar pra vocês, tá? Então, eu vou aqui balançar também a guaricada. Tem que balançar agora a espuma. Vou passar 10 minutinhos. Quando passar 10 minutinhos eu volto, tá? Já passou 10 minutinhos eu balançando, então eu vou botar, olha. Bota um pouco só. Ela mexe. Aqui, ó. Tá vendo? Olha, gente, ficou bem espumado. Quem não gosta de usar espuma barbear, usa isso que eu tô fazendo aí. Você só vai precisar de pasta e água, tá? Pasta e água. Isso mesmo. Que ela fica bem espumada. E ela fica bem boa. Olha pra aqui, gente. Aí tá muito boa. Tá muito. Vou botar um pouquinho. Por que, gente? Pasta espuma. E essa consistência não tem pra nada, né? Chegou a hora da água boricada chegar, né? Então eu vou botar algumas gotinhas. E agora eu vou mexendo. A minha espuma ela queima rapidinho. Porque eu sei quantas gotas sempre tem que ser. Assim, você pode botar umas 5 se ela for pequena, 6 por aí, tá? Aqui, ó, eu tô mexendo. Eu não vou botar corante, que eu quero fazer um negócio. Aí quando eu terminar de fazer ela, eu vou mostrar e depois eu vou acabar com o vídeo, tá, gente? Eu vou sair. Aí vai mexendo. E ela tá saindo. Ela descola do pote, né? Bota mais 3, 4 gotinhas, né? Pra tirar o resto. E se agulhar na sua mão, você passa de água boricada no seu mão todinho e faz. Depois você lava, né? Por causa do vírus, né? Eu vou fazer várias coisas. Agora eu vou pegar lá, não. Gente, é muito bom fazer slime. Eu acho que vocês gostam disso. Eu agora vou mexer também. Tirar. Agora eu vou mexer. Olha só, gente. Que linda. Famosa slime.com.br. E ela faz tudo. Quando ela é gloss, ela faz zoada. Quando ela não é, ela não faz. A que eu fui é gloss, então ela faz zoada. Depois eu só botar creme um pouquinho, gente, se vocês quiserem. Não assim, chegar e bota na hora não. Se você quiser pode botar na hora, mas tem que ser uma colherzinha pequena de chá. Tem assim, de açúcar que vocês botam pequena. Vocês gostam de bebida não? Eu sei que vocês gostam daquelas pequenininhas, colher. Não é desse tamanho, eu tô falando, é mais pequena, tá? Essa aqui é bem pequena. É desse tamanho que vocês estão vendo. Tá? E agora eu vou ficar mexendo. Vocês preferem ficar mexendo e botando água boricada, né? É mesmo? Olha só, gente. Parece com chiclete. Quem fez esse slime, quem inventou esse negócio de slime é um menino que sabe que todas as crianças gostam, né?
A moeba eu não gosto tanto. Aquele vídeo que eu fiz fazendo a moeba, eu não tava nem com vontade de fazer, tá, gente? Eu tava, nessa época, quando eu era pequena, aí eu tinha uns 7 anos, né? Uns 8 por aí, né? Aí eu fazia esse vídeo, mas eu sei que eu não ganhava vídeo, aí eu continuei. Até eu ganhar inscritos. Assim, mesmo assim eu vou continuar. Se não estão deixando like, mas eu adoro fazer vídeo. Vocês, só que eu não tô fazendo muito vídeo agora, porque se vocês não deixaram o like, eu tô inventando fazer um filme bem na hora. Bem da hora mesmo. Pra vocês. Tá? Ai, gente, depois quando eu terminar aqui, vocês vão ver. Esse foi o vídeo, tá? Tchau!